Olá galera, tudo bem com você? Bom, eu sou o professor Marcelo, seu professor do canal Geografia Irada. Nesse vídeo de hoje nós temos o grande objetivo de ajudar você a organizar os seus estudos para que sim, de forma eficiente, conquiste o seu grande objetivo. Então, assista bem esse vídeo, procure adaptar a sua realidade e sim estude, foque e faça assim uma boa prova e com certeza conquiste o seu sonho, conquiste o seu grande objetivo. E se você puder, obviamente, inscrever no nosso canal e multiplicar esse vídeo para que mais pessoas tenham sucesso e conquiste o seu objetivo e possam mudar a sua vida, a vida da sua família, da sua comunidade e assim a gente poder mudar o nosso país. Bom, eu tirei todas essas minhas ideias, essa minha estratégia que a gente acaba ajudando nossos alunos de Geografia Irada através muito da minha experiência como atleta. Antes de ser professor de geografia, eu sempre fui atleta de karatê, né? Cheguei a disputar vários campeonatos, até internacionais, e eu sempre tinha uma sequência de treinamento através dos meus objetivos e eu me preparava para cada competição e tinha muito resultado. Então, eu peguei um pouco dessas minhas ideias, da minha vivência como atleta e acabei trazendo para a educação. Calma lá, não vou ensinar você a dar soco, chute aí para conquistar a sua vaga. A gente vai dar dicas muito eficientes para que você sim potencialize e chegue lá na sua prova, né, no seu melhor momento. Você tem que pensar como um atleta. Por mais que isso, né, a gente saiba que a vida do atleta ela não é uma vida assim saudável, muita gente acha que o atleta de alto rendimento ele é uma pessoa muito saudável, não. A gente sempre trabalha além do limite do nosso corpo, para sim estar, né, sempre no nossa melhor forma para poder aí conquistar o nosso objetivo. E na educação, no caso, num vestibular, a gente sabe que o vestibular ele é feito para reprovar. O vestibular não é feito para aprovar você. O vestibular foi uma forma escolhida aí pelas universidades para selecionar ali os 30 ou 40 aprovados. Então eles vão botando ali algumas informações, algumas pegadinhas para reprovar alguns alunos. E os 40 melhores, ali os 30 melhores, vão ingressar no ensino superior. Então lembre-se, você tem que realmente se preparar e eu peço que você veja o nosso vídeo, se gostou, compartilhe e se prepare desta forma. É apenas uma ideia que você pode utilizar para sim potencializar e chegar lá no dia da prova vencendo e detonando. Bom, primeira dica que a gente dá para você, aluno irado, é você fazer uma reflexão. O que seria isso? Aonde é que eu estou? Então, qual é o nível que eu estou? Então, tem aluno que ele deseja fazer medicina e ele acaba, às vezes, julgando que ele é incapaz. Ele estudou em colégio público, né? Não teve ali um estudo muito aprofundado, não direcionado. Então, ele vai fazer a prova lá, ele acaba indo mal, ele vai desanimando. Na verdade, você tem que estar bem atento que você primeiro faz uma reflexão do seu nível. Como você está? Tá, Marcelo, como é que eu vou fazer isso? Como é que vou saber o nível que eu estou? Você pega primeiro uma prova lá no vestibular que você quer fazer. Faz a prova passada e vê mais ou menos quanto você acertou, se você teve muita dificuldade em algumas questões. E você vai vendo mais ou menos o que você tem de bagagem, você tem de conhecimento ali adquirido durante a sua trajetória como estudante. Ah, Marcela, não tem muito, eu fico nervoso numa prova. Então você para, olha no espelho e veja. Ah, eu estudei muito meu primeiro ano do ensino médio, estudei muito meu segundo ano, estudei muito meu terceiro, sempre fui um aluno nota 9 e 10, aquele aluno que realmente me empenhava. Isso não vai ser, às vezes, um termômetro muito eficiente. Por quê? Porque tem muito, isso acontece muito, alguns professores que acabam dando nota com mais facilidade e aí você não tem ali aquele termômetro de vestibular, do Enem. Então isso às vezes não é ali, né, algo muito eficiente. É por isso que a gente aconselha o aluno pegar, né, uma prova de um vestibular, ele faz aquela prova e ele vê. Se ele não está entendendo nada naquela questão, não está tendo dificuldade, ele não sabe a maior parte das questões, opa,
Ele está com uma grande defasagem. Ah, ele conseguiu resolver algumas? Qual foi a que ele teve mais dificuldade? Qual foi a que ele teve mais facilidade? Ele vai fazer ali, né, um termômetro, medir o seu nível. E a partir daí ele vai começar a se organizar. Ele tem que saber o nível que ele está e aonde ele quer chegar. Tá, Marcelo, como é que eu vou saber aonde eu quero chegar? Você mapeou ali, né, o seu grande objetivo, que é fazer a prova do Enem? É fazer tal vestibular? É fazer a prova da ESA? Você vai mapear o que você quer ali. O seu grande objetivo, o seu objetivo principal, final, aonde você tem que estar lá voando para detonar, assim como um atleta. O atleta, ele vai planejar lá todo o seu calendário de competições. Mas ele tem uma grande competição que é o seu maior objetivo. É o campeonato nacional que vai classificar ele, né, para a seletiva ou o campeonato internacional. Então depende do nível que ele está. Se ele já é um atleta de seleção brasileira, ele vai mapear as etapas das competições internacionais. E o Mundial, a Olimpíada é o seu grande objetivo. Então ele vai planejando para quê? Para que ele chegue lá no grande objetivo na sua melhor forma. E é assim, aluno, que você tem que pensar. Você tem que fazer um planejamento, um cronograma de estudo para que você chegue lá na competição mais importante, na prova mais importante, no seu melhor momento. Beleza? Então assim que a gente vai pensar. Então primeiro momento você vai pensar, ver o nível que você está. E seja sincero. Tem um que fala, ah, eu tô bem, fiz ali, né? E quando ele pega uma prova, ele começa a errar. Então tenha calma, admita, não precisa falar, ah, eu tô mal, não precisa falar para ninguém. Tem que ficar como atleta, quietinho, treinando, estudando, e é assim que você vai fazer. Então eu estou nesse nível, seja sincero, eu preciso estudar. Beleza? Então esse é o primeiro momento. Aí você traçou aonde você quer chegar através do objetivo. Então o ingresso na medicina, para mim, ele é mais, né? Digamos, eu tenho mais facilidade através do Enem, por exemplo. Então você vai mapear para que lá em outubro e novembro você esteja na sua melhor forma. Beleza? No seu melhor momento, com a cabeça tranquila, e vai estar lá naquele momento. Então você vai começar a montar o seu cronograma de estudos, o seu cronograma de treinamento. E tem que começar já assim, a partir do começo do ano, passou ali as festas, janeiro, e começar. Você não pode começar com um treinamento muito forte. Você tem que começar com um treinamento mais leve. Tá? É como um atleta, ele não começa dando todo o seu gás quando ele volta das férias. A sua mente vai cansar, isso vai gerar desânimo que vai afetar o seu rendimento. Então você começa com um nível mais tranquilo. Então você montou lá um cronograma de estudos, seu plano de estudos, né? Quanto tempo eu tenho para estudar? Eu tenho segunda, terça, quarta, quinta e sexta à noite. Aí eu tenho mais esses dias aqui à tarde. Eu tenho sábado para estudar e eu tenho que ter um momento de relaxar. É como um atleta, ele não pode treinar, senão ele nunca vai haver evolução. Estudar é igual. Você tem que estudar, fazer, né, um estudo lá. Chegou, você vai relaxar para recuperar a energia, depois você vai estudar e assim vai havendo a evolução. Se você sempre trabalhar no seu limite máximo, você vai estar sempre cansado. Vai cansar a sua mente e você não irá conseguir aprender cada vez mais. Lembra como é que funciona o processo de aprendizagem? Eu falo para você porque, além de professor de geografia, eu sou pedagogo e estudo muito sobre o processo de ensino-aprendizagem para poder passar nas nossas palestras. A gente acaba ajudando os professores a poder ensinar. Então, a nossa memória, resumindo para você, que não é o objetivo dessa aula, a gente tem uma memória de curta duração e uma de longa duração. Então, a memória de curta duração é como um pote. Você está botando ali as informações, elas ficam naquele pote. Você botando mais informações, algumas, como se fosse um pote cheio, vão saindo para outras entrarem. É assim que funciona. A memória de longa duração, ela está ali, né, e vai ter, como eu falei, como o nome já diz, uma longa duração. Então, qual é o objetivo? Você passar as informações da memória de curta duração para de longa duração. Esse é o grande objetivo de você, aluno. Tá, Marcelo, mas como é que eu faço isso? Eu tenho dificuldade. Bom, você tem duas formas de passar essa memória de curta para longa duração. E como é que eu faço isso, Marcelo? Você vai fazer isso através do quê? Ou da repetição ou da emoção. A gente só consegue passar da curta para longa através dessas duas formas. Então é só você lembrar, quando você fazia algum lá, jogava um videogame, você começava a jogar, você não sabia muito bem aquele jogo. Você repetindo, você vai memorizando, gravando e vai sim, com certeza, tendo mais habilidade.
Ou então quando aquilo mexa com a sua emoção. Lembra quando você deu o seu primeiro beijo? Quando você fez alguma coisa que marcou bastante, por mais que lembra ali que aquilo mexeu com a sua emoção e até hoje você lembra daquilo. Quando você fez alguma arte, apertou a campainha e saiu correndo, você lembra disso porque mexe com a sua emoção. Então por isso que eu, nas minhas aulas, eu uso paródia, eu gosto de falar, né, sempre num tom descontraído para que aquilo mexa com a sua emoção e você consiga passar essa informação de curta para longa duração. Beleza? Só lembrando a você que a gente não quer fazer um vídeo muito longo aqui para cansar. A gente fazer esse vídeo, né, em duas etapas. Vídeo 1 e vídeo 2, tá? Então, esse nosso vídeo 1 ele tem esse objetivo. Seria o ponto de partida. Como você se organizar para sim poder conquistar o seu grande sonho. Então, vamos só revisar. A gente já falou bastante coisa aqui para você. Primeiro momento, você fazer uma análise de onde você está. Segundo momento, você vai ver qual é o seu grande objetivo. Qual é o grande vestibular. Qual é a grande prova que eu vou fazer. Depois, você fazer o quê? Vai fazer um cronograma de estudos. E o primeiro momento desse cronograma, que ele tem que ser dividido em três partes. Ele tem que ter o momento mais tranquilo, que seria o início. Um outro momento, segundo, que vai já exigir uma carga horária melhor para potencializar bastante você. E o terceiro momento, sim, que você vai lapidar as suas grandes dificuldades para que você chegue lá na prova firme e forte, tá? Não é assim aumentando o nível, porque se você aumentar o nível no último momento, você pode chegar à exaustão e também isso gerar um desânimo e afetar todo o seu rendimento. E é isso que muitos professores não falam para você. Eles vão exigindo cada vez mais. Você chega lá no momento principal, cansado e desanimado e tenso com a pressão de todos que fazem em cima de você e acabam não realizando uma grande prova. Lembra então que o momento mais duro deve ser o momento do meio. Lembra, começo, meio e fim. Começo mais lento, dando a base. Segundo momento, aprofundamento, momento mais exaustivo. Terceiro momento, momento de lapidação. Você vai lapidar os defeitos que você tem, né, para poder chegar lá na prova. É o momento onde você tem que ter o quê? Bastante, digamos, simulação, bastante exercício, bastante simulado, que é lá no momento final que você deve ter. Beleza? Tranquilo isso? Vamos aqui falar mais um pouquinho para você, para a gente fechar esse primeiro vídeo. Você fez isso, agora você nesse primeiro momento de estudo, você definiu o seu cronograma, você deve começar a fazer o que, Marcelo? Você vai primeiro organizando, destinando sempre mais tempo às suas maiores dificuldades. Então, por exemplo, a minha maior dificuldade é em geografia. Então eu tenho que ter ali um horário maior. Tem aluno que não, tem aluno que estuda mais do que ele gosta. Ou então ele vai estudar o que é mais difícil. Ah, é mais difícil a matemática. Mas ele é um bom aluno de matemática. Então ele não vai pensar assim. Então pensa como atleta. Olha o pensamento de atleta, rapaziada. Eu, como era atleta, vamos supor, né? O meu esporte sempre foi karatê. Então, digamos, eu socava melhor com a direita. Não tinha um bom soco à esquerda. Então sempre treinava dobrado a minha esquerda. Sempre treinava dobrado a minha esquerda. Para que ela estivesse tão boa quanto quanto a minha direita. Você fez lá um mapeamento, você sabe que você tem facilidade ou não, a minha dificuldade é em química, então é química que eu vou destinar mais tempo. Porém, eu não posso esquecer das outras disciplinas. Às vezes o aluno potencializa uma, não estuda o suficiente a outra, aí ele fala, pô, fui bem na matéria que eu tinha mais dificuldade, a outra aqui eu não fui tão bem. É, você vai treinar ela dobrado, mas sim, você vai treinar as outras disciplinas também. Você não vai deixar treinar nenhuma. Tá? Outro detalhe importante, você não deve, digamos, ter um muito tempo, né, seguido de estudo. Você tem que variar a forma de estudar. Então, por exemplo, você começou lá estudando, lendo lá um livro, lendo um texto lá, fazendo um resumo, papá, foi uma forma que você fez, é o primeiro contato com aquela disciplina. Né? Você fez, você assistiu a videoaula, então, eu tenho sempre que fazer, eu li lá o livro, li o resumo, peguei na apostila, dei uma lida, depois eu vejo a videoaula, dou uma entendida, depois eu pego o exercício, aí eu faço o exercício, depois eu vou corrigir, entender o porquê que eu acertei e o porquê que eu errei a questão. Deu para entender? Se possível, se você puder rever a videoaula, é melhor ainda. Então, você teve lá uma leitura, você viu a videoaula, você praticou o exercício, você buscou o erro, por que que errou ou acertou aquela questão, porquê das coisas, você reveja a videoaula para tirar mais um pouquinho das dúvidas, lembra da repetição que vai passar a informação de curta para longa duração. Tranquilo isso? Então, daí você vai relaxar. Na nossa, né, nosso projeto de estudo, a gente sempre faz, além de estudo para o aluno, ele tem que fazer
uma paródia para relaxar. Ou então vê um documentário, a gente bota lá na nossa plataforma, tem lá, né, toda essa questão, tem a apostila, tem várias videoaulas, aí ele tem um exercício para cada videoaula, depois ele tem ainda a paródia que ele vai cantar para relaxar a mente. Lembra que a gente não pode estudar, a gente tem que estudar ali, eu dediquei lá 3 horas de estudo, 2 horas de estudo para geografia nesse dia. Então hoje eu vou estudar geografia e história, então eu vou estudar 2 horas de geografia, 2 horas de história. Então eu faço essa sequência, porém eu tenho que ter um intervalo, eu tenho que relaxar a minha mente um pouquinho, nem que seja ali 10, 20 minutos. Então eu vou tomar um café, vou fazer um lanche e a gente bota a paródia que vai estar em breve, uma novidade para você, nossos Spotify, vai ter as paródias de geografia irada lá, você escuta, né, canta, relaxa, e aí sim a gente passa para a nova etapa. Sempre com objetivo. Qual é o objetivo nesse dia? Ah, o objetivo nesse dia é eu ter lá um acerto, nesse primeiro momento, no momento de começo lá, de 70% das questões da aula de rochas que eu assisti. Então essa é a sua meta, é o objetivo daquele dia. Beleza? E assim você vai. Nunca treine, estude por estudar. Você tem que ter uma meta naquele dia. Minha meta é acertar 80%. Minha meta é superar a dificuldade que eu tenho de aprender química orgânica nos exercícios. Então assim você vai, com certeza, né, melhorar o seu desempenho. Beleza? Esse foi o nosso vídeo 1. Nosso vídeo 1 aí para você, aluno irado, para você começar a organizar o seu estudo. Eu peço que você continue, veja em breve, a gente vai lançar o nosso vídeo 2 com dicas aí para você chegar e começar já o ano firme, forte e com certeza conquistar o seu sonho. Gostou? Compartilhe esse vídeo para ajudar mais pessoas, marque seus amigos, se inscreva em nosso canal. Aqui é o Geografia Irada, um canal que tem como grande objetivo ajudar você a mudar a sua história. E através da educação é que a gente vai poder mudar não só a sua história, não a história da sua família, mas a história do nosso país. Beijão, até a próxima!